Alô, Chiques. Primeiro dia do São Paulo Fashion Week e, como vocês sabem, vocês já devem ter visto em fotos e em vídeos por aí, tem uma grande roda gigante montada no meio do pavilhão da Bienal. Isto significa que a moda está fazendo mais ou menos o mesmo movimento, de sobe e desce, muito variado, muito divertido, muito movimentado, e tem coisas em alta e coisas em baixa. Eu vou falar das coisas em alta. Nós tivemos hoje algumas coleções muito interessantes. A primeira delas foi a marca Tufi Dueck, que fez uma linda apresentação de verão, uma moda moderna, materiais fantásticos, super tecnológicos, muito plástico, com uma limpeza de linhas muito grande, lembrando aquele minimalismo dos anos 90, cores ótimas, uma belíssima apresentação. Depois nós tivemos os meninos da Reserva. A Reserva é uma marca carioca de moda masculina, muito jovem, muito inspirados. Fizeram uma moda facílima dos rapazes e dos garotos de usarem roupas coloridas, alegres, baseadas nas roupas de surf, com intervenções de neoprene, muita malharia. Eles são bons de malharia, esses meninos. Depois nós tivemos a Priscila Darô, que fez uma moda decô com alguns problemas, porque o material que ela usou era camurça e é uma matéria-prima que não é tão macia como deveria para o tipo de roupa que ela construiu. Mas ela teve uma ideia muito bonita de fazer acessórios de couro pespontados e trabalhados como se fossem as lombadas dos livros antigos encadernados em couro, que ficou muito bonito. E, para terminar o dia, a Companhia Marítima, que fez um desfile muito poderoso, com mulheres muito anos 80, um pouco carregado demais para o meu gosto, para falar a verdade, com aquelas mulheres muito poderosas, acho que isso meio ultrapassado, mas eles se inspiraram no Marrocos. Eu acredito que tenha sido uma inspiração Sex and the City, pelo menos era sexy a beça, a tentativa era essa, e as mulheres entravam com aquele tipo de atitude muito forte, pisando duro, pisando tão duro que uma delas, coitadinha, tropeçou no começo, tropeçou no meio, e na hora de sair, na hora que estava a turma terminando o desfile, ela foi para o chão. Era uma das gringas. Vieram 10 gringas para desfilar, que entre nós levaram um baile das brasileiras, com um corpo muito mais bonito, muito mais preparadas para biquíni, como não podia deixar de ser. De modo que, como eu disse, foi um dia muito divertido, cheio de altos e baixos, simbolizado pela roda gigante que está bem no meio do pavilhão da Bienal. Amanhã tem muito mais. Até lá!